Estou aqui entre a São José do Divino, essa rua sem nome, Rua Galena. Estamos solicitando para que a prefeitura venha aqui e tire esse pessoal daqui, ó. Aqui é área de risco. Se tiver alguma chuva, essa água vai empurrar tudo isso para dentro do rio. Eu solicito também à Secretaria de Assistência Social que pare de frescura. Vem aqui, apenas olha o pessoal e vai embora. Tem que tirar esse pessoal aqui, tem que tirar esse pessoal daqui, ó. A água vai entrar e vai levar tudo para dentro. Não gostaria que acontecesse isso, mas isso pode acontecer. Tá aqui, ó, Riacho dos Machados. Ó, o pessoal tomando banho. Tem que tirar esse pessoal aqui e mandar para um local decente. Queremos que essa pessoa tenha decência, porque aqui, ó, se a água vier, vai levar todo mundo embora. E ali tem outro pessoal, ó. Pensa que é fácil conviver com esse pessoal? Não, é muito difícil. Você vê as pessoas passando necessidade e você não podendo fazer nada, porque a prefeitura não faz nada. Prefeito, ajuda nós. Tira esse pessoal e dê decência, dignidade para eles. Contamos com a sua sensibilidade. Se você se indignou, dê um like. Junte-se a nós. Resgate o seu poder de indignação. Faça agora a sua parte, prefeitura. Prefeito.